Primeiro, prova a IDATAM, cata plano estratégico de desenvolvimento, na Belifine, para o período 2011-2030, lá é da LALOS. É uma vara que afia, é uma vara que questiona, mas ainda não é prova a IDATAM. Segundo, a tu reitera de importância desse desenvolvimento e a área do setor petróleo no gás, e a tutela do Sr. Ministro Alfredo Pires na minha, durante a Tina Sanolo e Cusné, pela refletimos o ensaio processo de construção do Estado e o processo de construção da nação de Timor-Leste na minha. E estou tudo que orgulho nessa Timor-Leste. Profissionalismo, defende interesses nacionais e focos a tolor e boa também dia pelo meio de Timor-Leste. E também, Dané, ao cara que estou, um parabéns importante de ter o Sr. Ministro e a equipa toma. Terceiro, ao cara agradece, Lourdes Governo Nenara, agradece a empresa, NAPIA, Timor Resources, também ser a minha confiança a tomar investimento em Timor-Leste. E a situação de agora lá é fácil. E a setor petróleo no gás, lá é fácil lutar. E o governo não é nada, a cara que agradece e te vou dizer também a cara glória, Timor Resources, mas está cá, que é que me vejo em Timor. Only 3 points. First of all, reinforcing what the minister has said, this ceremony is showing to all of us, Timorese people, that strategic development plan devised for the period of 2011 to 2030 is in the right path. Not a lot of people believe in that, but this is a sign that we are in the right path. Secondly, the development of the oil and gas sector in Timor-Leste, the institutional framework, human resources, the legal framework that was established, the capacity and professionalism of people working within that sector, is a miniature of the nation building and state building of Timor-Leste. People are focusing on what is supposed to be the best thing for the country. People are working with professionalism, and people are working with their eyes, with their heads, their minds, and their hearts, and the interest of the country and the nation. Congratulations to Minister Alfredo and all of the team. Third point, on behalf of the government, I would like to express our gratitude for NAPIA to trust us, have confidence on our business environment, which is not easy nowadays, let alone oil and gas. We are thankful that you brought Timor Resources to fill in the Timor gap. And lastly, I haven't said that in Cantonese yet. We should be proud that this business partnership is going to be led by two ladies. And that is also a sign of our development path in Timor-Leste. And the equality is going to be the title, mas é o último livro. E todo tem que orgulho cada parceria e negócio também. E afeta o rumo que der. E da parte da Austrália e da parte de Timor-Leste. Parabéns. E ainda refletimos a direção importante na vida de Timor-Leste, lá do Dau, no processo de desenvolvimento, do livro e aspecto de igualdade de género. Sucessos e também que eu tinha dito em maio e também retorno o resultado de uma exploração também. Obrigado, Laura.